Eu disse na abertura do programa de hoje que a nossa prosa ia ser para lá de interessante e muito, muito importante para a cadeia produtiva, principalmente para o agronegócio. Por que isso? Porque quem vai conversar com a gente agora, quem vai prosear com a gente agora, é o Dr. Luciano Butti. Não, ele não é o piloto de Fórmula 1, mas é um advogado que tem uma experiência muito grande sobre o tema da nossa prosa de hoje. Olha, gente, para vocês terem uma ideia, desde 2016, está tendo uma peleja lá, né? Uma luta lá no Supremo Tribunal Federal a respeito de cobrança de impostos, né? Na comercialização de defensivos agrícolas. Agora, a gente precisa saber qual é o impacto disso tudo. Doutor Luciano, muito bom dia. Eu já emendo a primeira pergunta. Qual o impacto de um eventual corte destes benefícios para o custo dos alimentos? Bom dia, Cláudio. Bom dia, ouvintes da CBN. Realmente, essa ação, né, essa proposta, ela visa combater reduções de impostos que se tem no defensivo agrícola para a produção dos alimentos. Então, o que a gente pode dizer é, uma vez cortado, né, esses benefícios, se o Supremo Tribunal Federal resolver que são inconstitucionais, vai haver uma elevação da carga tributária sobre os defensivos agrícolas, que obviamente deve refletir tanto na produção dos grãos, né, no agronegócio, e na produção da alimentação como um todo. O impacto estimado, que está sendo discutido, inclusive, relatado no processo pelo ministro Gilmar Mendes, é de 16 bilhões de reais de aumento de custo. É muita coisa. E a possibilidade de você ter uma menor oferta, porque sem os defensivos você tem que ter... Você tem menos produção ou você tem que ampliar a área de produção para cobrir aquilo que você tinha, né? E aí tem o impacto também do meio ambiente, que você tem que aumentar a área de pasto, a área de produção, né? A área de plantio, em detrimento de área florestal, por exemplo, que não é o esperado, né? Não é o desejado. E você acaba aumentando o teu risco também, né? Porque quanto maior a tua operação, maior é o risco também. Ou seja, exatamente, as coisas acabam pesando muito para a cadeia produtiva. Agora, eu fico imaginando, esse é um tema tão importante, por que que ele se arrasta desde 2016, né? E por que que esse julgamento foi tema, desse tema tão importante foi interrompido lá no STF? Então, às vezes, justamente por ser muito importante, eles acabam demorando um pouco mais. Temos sempre que lembrar que os ministros, né, são 11 ministros para julgar milhares de casos. Infelizmente, o nosso sistema é feito dessa forma, tudo vai parar no Supremo. Mas nesse caso, além do mais, você tem que ouvir diversos, o que chama de amicus curiae, né, as associações, várias pessoas têm interesse, né, associações têm interesse, partidos políticos, órgãos, ONGs. Então, todo mundo se manifesta nesse tipo de processo. E houve, sim, um voto do ministro Edson Fachin julgando inconstitucional a redução, os inconstitucionais as reduções dos tributos, o que foi acompanhado pela ministra Carmen Lúcia e divergido pelo ministro Gilmar Mendes, que falou, não, eu entendo a discussão, eu entendo a ponderação com o meio ambiente, mas nós temos que pensar no custo que vai acontecer se você tirar os defensivos, se vai ter que aumentar o espaço de produção, então, em detrimento da área florestal. Então, ele fez outras ponderações mostrando que, pera lá, né, talvez não seja o melhor caminho tirar esses benefícios. Esse voto foi acompanhado pelos ministros Zanin e Dias Toffoli, e no momento, o ministro Alexandre de Moraes pediu vista dos autos para analisar para que lado que ele vai, né? Se ele vai para o lado do ministro relator ou para o voto divergente do ministro Gilmar Mendes. Agora, eu vou dar aqui uma dica para eles. Se eles usarem os dados apurados pelo CAR, Cadastro Ambiental Rural, digamos assim, tudo resultado levantado pela Embrapa, eu acho que fica fácil de responder, porque ali apurou-se que o produtor brasileiro ele acaba sendo mais preservacionista do que a própria lei exige, né? Então, por exemplo, no estado de São Paulo, a preservação, ela tá, o índice de preservação de área de meio ambiente, de APP, enfim, está mais de 23%. Ou seja, está 3% acima do que determina a própria legislação ambiental. Então, eu acho que está fácil resolver isso. Agora, isso deve ter consequências se os agrotóxicos, né, forem retirados aí do rol de insumos agrícolas. O senhor vê algum caminho alternativo para que os benefícios fiscais sejam concedidos, doutor Luciano?
Então, se essa ação passar da forma que é inconstitucional, fica muito difícil. Teria que haver uma mudança legislativa muito grande para conseguir tratar esses produtos com redução. E temos que pensar que na reforma tributária, ela seguiria a mesma linha quanto é essencial. Então, se o Congresso não entender que deveria aplicar alíquotas menores, ele seria tributado por uma alíquota normal, que é bem mais elevada do que tem hoje. E aí tem que se adequar às consequências econômicas desse aumento de tributação. E o que você colocou, Cláudio, da Embrapa, vai muito na linha de algumas citações que o ministro Gilmar Mendes colocou no voto. Ele cita um estudo da Exalc, da USP, mostrando que retiradas os defensivos agrícolas na soja, milho e algodão, que são uma das maiores culturas, né, no Brasil, implicaria um aumento de preços internos e um decréscimo de 34% na produção. E na mesma linha, a nota técnica do Ministério da Agricultura mostra que sem os produtos fitossanitários, a produção agrícola sofreria uma redução da ordem de 50%. Então, a importância desses dados apurados pela Embrapa e essa até essa ponderação do ministro Gilmar Mendes, então. Exatamente. E aí ficamos na situação. Mas o que eu prefiro, né? Como lidar com uma produção que não atenderia ao consumo interno e pensando que o Brasil não alimenta só o Brasil, alimenta o Brasil e boa parte do mundo, Sim. né? Agora, uma preocupação que a gente tem também é que existem outros produtos que podem ser afetados por essa revisão na classificação do que sejam insumos agrícolas, porque o senhor sabe, né? Aproveitando a oportunidade, vamos, já que passou essa, vamos passar outra também. Eu acho que não por conta dessa ação, mas poderia se criar um espírito, porque essa ação ela tem uma comparação dizendo, os agrotóxicos, né, como quem quer acabar com a redução chama de agrotóxico, quem quer defender chama de defensivo agrícola, mas enfim, né, coloca-se assim, eles são fazem mal à saúde. E aí você fala, mas mal à saúde quanto, né? É quem está consumindo no produto final. Quanto desse estudo você consegue apurar e comparar as vantagens e desvantagens? Quem usa o agrotóxico, quem manipula, tem perigo de sofrer, né, problemas de saúde. Tudo bem, mas aí será que não é uma questão de se preparar adequadamente, usar os equipamentos necessários para se proteger, né? Como que foram feitos esses estudos para mostrar que é prejudicial à saúde? Lembrando que a legislação brasileira ela já é muito severa e para você ter a aprovação de um defensivo agrícola tem que passar por várias etapas e qualquer indicação de que é um produto ruim ou que não tem um controle necessário, não tem um antídoto, não tem uma forma de controle no Brasil, ele não é aprovado. Agora, tem uma informação aqui que não sei se o senhor tem. Quando a gente fala de intoxicação por algum tipo de defensivo, de agrotóxico, o maior índice de intoxicação, de problemas, está na agricultura familiar. Por quê? Pela falta, digamos assim, pela falta de seguir as normas, até as normas trabalhistas, o uso de EPI, enfim. Numa indústria, numa fazenda grande, pequena, até isso não existe, porque vão ser exigidos esses EPIs que protegem a pessoa que esteja, o trabalhador. Inclusive, tem alguns itens relacionados a máquinas que operam esses equipamentos. Que se tiver faltando uma determinada peça, por exemplo, ali, uma luva de cardan, ali, por exemplo, a pessoa pode ser multada, multa pesada pela legislação trabalhista, pela Justiça do Trabalho. Então, a gente tem que apurar muito, separar o fato do mito, né? Quando se trata disso. Exatamente. Então, a gente não pode seguir nada que não seja provado cientificamente. Agora, existe aqui uma pergunta que é fundamental, que é por quanto tempo o senhor acredita que aspectos da reforma tributária ainda serão reavaliados, né? Considera esse tempo de ajuste natural em uma matéria de tanto impacto social e ambiental? Exatamente. Essa vai ter que ser uma decisão, legislativa. Então, o parlamento, ao regulamentar a reforma tributária, vai ter que decidir se esses produtos devem ter uma alíquota menor, né, do IBS, que vai ser um novo imposto que vai substituir ICMS e IPI, porque nessa ação a gente está falando basicamente disso, de ICMS e IPI, né, das reduções desses tributos. Então, se esse novo imposto vai
seguir essa linha que já tem há mais de 50 anos no Brasil, que os defensivos agrícolas têm uma tributação menor. Está Agora, ligado à ideia do consumo e produção sim. alimentar. Agora, a gente fica preocupado porque a gente está acompanhando aí um momento delicado da cadeia produtiva do agro, que está relacionado aí, primeiro, a clima ruim, a queda de produtividade. Nós tivemos baixa das commodities, soja chegando a patamares aí, nunca, assim, nem no pior pesadelo de um produtor ele pensou em soja na faixa de R$ 90 nos últimos dias. E isso já é realidade. Milho teve preços aí absurdos. Então, isso está fazendo com que o produtor tenha que se virar nos 30 e procurar a melhor forma de sobreviver a essas, digamos assim, a esses ataques de mercado, ataques de clima, enfim. Se criar mais um gargalo para ele, vai ficar complicado e isso aí vai ter consequências diretas ao consumidor final. E isso não tenha dúvidas. Exatamente. E são decisões não só, né, do judiciário, mas depois decisões políticas. Porque vamos dizer que passa essa ação e fala, não, realmente temos que aumentar as alíquotas, né, ou é indevido à redução das alíquotas. Aí sobe o preço. Você entra num cenário desse de tempestade perfeita, né? Exato. Clima ruim, vamos supor, cai o consumo ou aumenta-se os custos, né, dos insumos e chega no, começa a ter preço e falta, no final, falta de alimentação, né? Ou se tem um preço muito alto, e aí o governo fala, então vamos tabelar o preço, por exemplo, voltar às ideias de 1980, né? Você acaba com a produção. Eu estava conversando logo no começo, né? É um setor que impulsiona a economia brasileira, é responsável por grande parte do PIB, que tem que ser protegido e olhado com carinho, Foi né? bem mencionado, né? Por exemplo, se nós tivéssemos, né? Se o setor tivesse uma representação aí, um exemplo, vai, de 5% no PIB, isso não teria tantas consequências para o país. Mas nós estamos falando de um setor que tem uma participação de 33% do PIB. Ou seja, é um percentual que deve ser respeitado e levado em consideração, porque consequências drásticas poderão ter acontecer, não é isso? Exatamente. Imagina um setor desse cair, o quanto desemprego não gera, sem contar a própria importância que é a alimentação, de novo. Pois é. Bater na mesma tecla, né? É. Alimentação do país inteiro e até em boa parte do mundo. Bom, doutor Luciano, a gente espera que o senhor não demore muito para trazer notícias extremamente positivas para a gente. Não é só o setor que aguarda, não. Eu acho que todos nós, né? Porque o agro é, gente, o agro não é da porteira para dentro, não. O agro vai muito além disso. Então, imagine só, vai afetar indústria de tecnologia, transportes, comércio, transformação e, claro, lá na base, lá na origem, que é o produtor. Então, as consequências são muito ruins caso as coisas azedem. E a gente não pode deixar esse caldo azedar, né, doutor? Exatamente. Espero trazer essas boas notícias com quanto antes. Tá bom, doutor. Olha, pessoal, vou deixar aqui os contatos para quem tiver algum tipo de dúvida, né, nessas questões jurídicas. Vou deixar aqui o contato do doutor Luciano e vocês podem entrar em contato com ele aí para fazer algum tipo de consulta e não seguir com dúvidas muito adiante, porque dúvida muito adiante na vida inteira, ela traz aí um marasmo, coisa que não é muito boa. Doutor, muito obrigado e depois, vocês que já chegaram até aqui, olha, não deixe de curtir, compartilhar, comentar, se inscrever em nossas redes sociais, no nosso canal do YouTube e, claro, seguir todo o nosso conteúdo da CBN também. Porque é muito importante para a gente. Doutor, muito obrigado e tenha um excelente final de semana. Muito obrigado, igualmente. Obrigado.